Salve, salve, rapaziadinha, aqui quem fala é Charlie Santos. O vídeo de hoje vai ser relacionado ao Salvador da Rima, né? Que foi mais ou menos o seguinte. O MC Dedé falou sobre o caso do Salvador, né? Que ele praticamente, mano, tava quebrado, né? Não recebia dinheiro faz 2 semanas. E o MC Dedé deu o papo, tá ligado? Falou sobre o Salvador estar falido aí atualmente. E eu vou mostrar aqui pra vocês, tá ligado? As paradas, tudo. Mas antes eu vou pedir pra você que tá assistindo, deixar o like e se inscrever no canal. Pô, rapaziadinha, você tá ligado que dá desde muito tempo a nossa meta aí é 1 milhão de inscritos. E tamo cada dia mais perto desse sonho aí. Vamos correr atrás aí, rapaziadinha. Certeza que nós chegar logo logo. Então eu conto com o apoio de vocês aí pra gente chegar nessa meta, valeu? Deixa o like no vídeo também que ajuda muito. E, rapaziadinha, vou colocar aqui o MC Dedé falando, tá ligado? Mas quem não entendeu o contexto, eu vou colocar na sequência também os stories do Salvador falando que tava meio falido. Quem, tipo assim, rapaziada, já viu, pode pular, rapaziada, já pode pular. Depois vocês veem o que eu falo no final do vídeo, tá ligado? Mas quem já viu aí, pode pular. Porque aqui no canal geral vê as notícias de primeira mão, pá, sempre acompanhando. Inclusive se inscreve, né, rapaziada? Tá ajudando. Pega a visão aí que o Dedé falou. E aí, família? Uma boa tarde a todos aí, como é que é? E aí, família, tô vendo aqui, mano, um bagulho também que deixou eu meio. Deixa a gente um pouco até chateado aí, porque tem muita gente que fala muita coisa que não que vê, tá ligado? Não sabe, não procura saber primeiro o que tá acontecendo. Meu parceiro aí, ó, o Salvador aí, ó. Mano, não é só ele não, é vários MC, mano. Nós canta aí, tá ligado? O nego acha que nós tá nadando aí num mar de dinheiro, mano. Porque nós posta às vezes umas paradas que nós depende do Instagram mesmo para poder rolar nossas paradas aí, tá ligado? Mano, é normal, mano. Qualquer um que ganhar uma merrequinha aí que não teve nada, nunca comeu um lanche no McDonald's, nunca teve uma situação boa para comprar um kit. Quando tiver, vai comprar mesmo. A primeira coisa que vai fazer é isso, ir no shopping, ir numa loja da hora, tá ligado? Ir comer um melhor lanche, fazer uma compra dentro de casa da hora pra coroa, tá ligado, mano? Muitos aí, ó, nessa pandemia aí nós fomos mais prejudicados, tá ligado? Muitos aí perdeu os bens, perdeu o que tava conquistando aí, tá ligado? Pra poder tá dando uma melhora pra família aí, tá ligado? É normal, mano, é normal. Todo mundo tem uma vida que é uma roda gigante em cima, lá embaixo, uma hora tá em cima da tela, né? Principalmente nós que canta, mano, tá ligado? O que não pode é desistir, tá ligado, família? Fazer as músicas pra vocês aí. Se tiver baile, nós vai fazer baile. Se não tiver também, nós vai trabalhar, vai vender roupa, vai fazer. Vai. Ixi, tem um monte de coisa aí pra fazer aí, mano. Honesta aí também, tá ligado? O importante é não desistir, cabeça erguida e meter as caras mesmo, trabalhar, tá ligado? E é isso, entendeu, família? Então pode ir pá, ó. Vivo hoje, porque é o amanhã, ele é incerto, tá ligado, mano? Nós não sabe, o moleque aí, eu tô com o moleque aí com o Salvador aí, tá ligado, mano? O moleque também tá aí, como? Numa luta aí, o moleque é um dos nos moleque foda da nova geração aí, 2021 aí, que eu tenho certeza que vai explodir várias. Inclusive, nós tá até com um projeto aí pra lançar uma parada também que vai vir aí pro meu próximo projeto aí, tá ligado? E tamo junto, família. O bagulho é desse jeito aí. Até os moleque tá querendo ser MC aí já pra saber que o bagulho. Que rapadura é doce, mas não é mole não. Pode ter certeza, fica todo MC que estourar, ele vai querer ir no shopping mesmo, comprar uma roupa da hora, vai querer comer um bagulho da hora também, vai querer encher a geladeira da coroa dele de Danone, Yakult, de Superfs, tá ligado, mano? Porque nunca teve, cuzão, e quando tem que jogar mesmo, tem que comprar mesmo, tá ligado? Ver a coroa bem, não tem melhor coisa nessa vida do que você ver o sorriso no rosto da sua mãe e a geladeira cheia, tá ligado? Isso aí que é da hora. E o amanhã é incerto, tá ligado, mano? Um dia você tem, outro você não tem, mano. E quando tem que aproveitar mesmo, tá ligado? Tamo junto, família. Uma ótima sexta-feira a todos aí, bro. Agora, família, eu vou contextualizar vocês. O Dedé só falou isso porque o Salvador tinha dado aquele esclarecimento, falando que tava quebrado, né, a minha tropa. Então eu vou colocar os stories aqui. Se você já viu, mano, pode pular ali pro final do vídeo. Sabe qual que era meu sonho, família? Meu sonho era voltar a ser artista independente, mano. Tá ligado? Não trabalhar no trem, que querendo ou não, bagulho era uma vida um dia após o outro dia, né, mano? Mas meu sonho era ser independente, mano. A própria produtora, tá ligado? Bagulho. Não que a GR fez não faça o trampo, tá ligado? Mas queria eu estar tá seguindo minha vida mesmo, mano. As pessoas ficam olhando aí, nós aí, não sabe de nada de nós aí, mano. Pensa que nós tá rico. E isso, consequentemente, às vezes até cresce usando as nossas paradas que nós conquista, mas não sabe o dia a dia, né? Se for ver mesmo aqui em casa mesmo, 2 semanas que eu não tenho um real, mano.
virado, minha conta virada, não tenho dinheiro no bolso. Se não fosse minha mulher me sustentando, a mulher que você fala que é interesseira aí, se não fosse ela trabalhando, essas 2 semanas aí eu vou falar pra você, o bagulho tava difícil. Eu mesmo não fico papo porque eu sempre fiz meu papel, sempre paguei minhas contas, sempre fiz as compras. Então, 2 semanas, querendo ou não, né, família? Como eu sempre fiz meu papel, minha autoestima não fica baixa. Meus pessoal tá me ajudando aí 2 semanas aí, tá ligado? Mas querendo ou não, é foda, mano. Que as pessoas veem nós aí, artista, estourado. Imagina que nós tá como rico, milionário, nada. Ele não é bem assim, não, mano. A única coisa que eu tô recebendo na minha vida é calote aí, tá ligado? É mais dívida que dinheiro. Mas mesmo assim, nós é feliz, né, mano? Que nós segue nosso dia a dia na simplicidade. Dinheiro nunca fez nós, tá ligado? Mas é foda. Somente um desabafo aí, mano, que eu tenho pra falar pra vocês aí, tá ligado? O bagulho tá foda, mano. Depressão, ansiedade é bagulho sério, família. Tá ligado? O bagulho nós temos que se cuidar. Cuidar da nossa mente é o mais importante. Entendeu, tio? E pra quem tá pensando que nós tá passando necessidade, passando fome, nós também não tá, não. Entendeu? Tô duro, mas comprinha feita, tá ligado? Como bem, me visto bem. É o importante. Às vezes nós ficamos uns dias duros pra depois pegar um dinheiro. Faz um investimento aqui, compra uma parada ali, tá ligado? Eu já passei dificuldade de verdade, fome de verdade, entendeu? Então hoje em dia eu só tenho a agradecer. O que eu tô querendo passar pra vocês é o seguinte: nós não tá milionário, nós não tá rico nadando no dinheiro, entendeu? Que vocês pensam. Então tira o olho gordo, que nem vocês viram lá, ah, gastou tantos mil em roupa. Quem pagou foi a GR6, eu só vesti as roupas, tá ligado? A roupa veio pra mim. Então muitas vezes vocês só vê o que tá na net. Isso que eu queria passar pra vocês, nós é gente da gente. É tipo, que às vezes vocês ficam nessa linhagem, ai, a favela venceu, mas pera lá, o que é vencer pra vocês? Pra mim a favela não venceu, a favela tá vencendo todos os dias, um dia após o outro dia, certo? É, só de nós, cada dia que passa vivo, já é uma vitória, querendo ou não, pode nós vem. Mas falando de dinheiro assim, não é porque às vezes o mano conquistou uma moto, o mano conquistou um carro, o mano tá usando um pano da hora, que o mano tá rico, é porque o mano trampou, tá ligado? Então essa é a caminhada que eu tenho passado pra vocês. Fico milionário, eu tô trampando, então eu consigo comprar mais parada, eu consigo me manter, tá ligado? Porque se eu não for amanhã gravar uma música, minha fama vai passar, minhas músicas vai cair no esquecimento. Se eu não for fazer show, se eu não for fazer divulgação, se eu não continuar meu dia a dia trabalhando, eu não vou ter amanhã. Então eu não tô rico, milionário, favela venceu. Favela tá vencendo. Rico milionário é esse safado aí, engravatado aí, os caras lá que gastam milhões em bilhões em compra e leite condensado, entendeu? Porque eu falo pra vocês, mano, eu mesmo, parceiro, questão mesmo, pra mim a favela venceu mesmo, mas não na questão do dinheiro, sabe na onde que a favela venceu? Minha família, certo? Minha filha perto de mim, minha mulher, minha enteada, vivendo meu dia a dia, certo? Meus pessoal, aí sim a favela venceu, tá ligado? Me afastei de todos os falsos. Agora pra vocês, a favela venceu o quê? Favela venceu, o cara tá tomando uísque caro, ah, vestindo tênis de 1,5 barão. Isso aí a favela venceu pra vocês. É roupa de grife? Não, tio. Favela venceu o progresso. Eu mesmo, meus tênis, vários é original, vários não é mesmo. Primeira linha, Paraguai, eu uso mesmo. Boné. Oxi, ganho de graça. Não vou usar por quê? Tá de brincadeira? Eu, quando eu vou no shopping, o que eu compro, eu só compro original. Mas eu não vou sempre no shopping. Ah, pego parceria e você acha que eu não vou usar? Lógico que vou, tio. Tô ganhando. Então, rapaziadinha, o vídeo de hoje é esse. Se liga só, mano. O bagulho que eu queria falar é que, tipo assim, mano, os artistas às vezes têm que administrar melhor o dinheiro, tá ligado? Mas com certeza o Salvador vai sair dessa situação aí. Tem muito hit. Lançou um EP agora junto com o RSP, tá ligado? Com várias músicas, enfim. Então o bagulho é correria, tá ligado, rapaziadinha? E o vídeo de hoje é esse. Se você viu esse vídeo e gostou, deixa aquele like, se inscreve no canal, ativa as notificações e compartilha pra todo mundo, valeu? É nóis, minha tropa. Tamo junto!